agora, né, Goiânia já pode começar a comemorar, já ter mais de 500 mil pessoas vacinadas com segunda dose ou com vacina de dose única, já é mais de 43% da população vacinável. E por ser uma campanha muito dinâmica, que a todo momento precisa se adequar para que o objetivo, que é vacina chegar o mais rápido até as pessoas, aconteça, a Secretaria agora entende que nesses próximos dias, com a expectativa de vacinar mais de 30 mil pessoas por total demanda espontânea, ou seja, aquelas pessoas que possuem mais de 18 anos, podem se dirigir a qualquer uma das 28 unidades, sendo que 19 unidades estão específicas para aplicação de primeira dose e 9 unidades são específicas para aplicação de segunda dose. Isso quer dizer que o aplicativo deixa de ser utilizado, secretário? Não, não necessariamente, Lourdes. Nesse momento agora, nós vamos sempre acompanhando como que vai a dinamicidade da campanha. A partir do momento que nós entendemos que houve uma certa redução no agendamento do aplicativo, nós iremos fazendo a avaliação daqueles bolsões, ou seja, determinados públicos que, por dificuldade de acesso, seja a internet, seja muitas vezes a transporte, precisam chegar também à vacina, nós tomamos essa estratégia agora como um piloto por 3 dias. E avaliar a demanda espontânea de vacinação nessas unidades, que já são unidades conhecidas da população de Goiânia. Ou seja, são 19 pontos que estão vacinando, de hoje até sábado, por demanda espontânea. Basta a pessoa se dirigir até esse posto de saúde que vai ser vacinada. Com a chegada de mais doses, né, secretário? Eu acho que o aplicativo já está meio que perdendo o sentido, já que tem vacina, inclusive drive-thru tem dia que sobra senhas, né? Talvez nos postos facilitaria e a pessoa já chegaria lá de forma espontânea. Estender horário para noite, domingo, alguma coisa assim. Tem previsão, secretário, já que a gente tem aquelas pessoas que trabalham, aquelas pessoas que nem sempre conseguem ir nos horários comerciais. Tem essa previsão de criar alguma situação para a pessoa vacinar durante a noite ou então aos domingos? Essas alterações do plano de vacinação nunca são descartadas. A experiência que nós tivemos ali no passado de oferecer um drive contínuo no fim de semana para que as pessoas pudessem se vacinar, nós pudemos entender que um determinado horário não era o horário mais interessante à população. Existe um horário que a população procurou mais e agora nós queremos ver, justamente com essa demanda espontânea, qual vai ser a aceitação das pessoas e, principalmente, a abrangência. Nós sabemos que ainda existem mais de 500 mil pessoas que ainda precisam se vacinar. Ou seja, nós ainda temos mais de 50% da população vacinável que precisa receber primeira dose, que ainda não recebeu também a segunda dose. Quem sou eu para passar alguma sugestão para vocês, secretário? Mas diante do que eu ouço na rua, vocês poderiam colocar, por exemplo, no shopping do Passeio das Águas, até o horário do shopping, 10 horas da noite. Acho que aí daria para atender as pessoas que trabalham durante o dia, né? E ficaria bacana, né? E nem precisaria de tanta coisa, né? Bastaria estender esse horário. Acho que seria muito legal, porque eu conheço muitas pessoas que não tomaram a vacina, porque o patrão não libera, porque não consegue deixar o trabalho, não consegue deixar a empresa. Então, assim, talvez se estendendo o horário comercial do shopping, talvez teria um resultado muito bacana. Porque acho que madrugada não, que ninguém vai procurar vacina durante a madrugada. Mas até ali 10, 11 horas da noite, acho que seria uma boa dica e uma alternativa para as pessoas. Internação, secretário, como é que está a situação nesse momento em Goiânia? Então é importante justamente isso, tentar entender que se houver a necessidade de se estender a campanha de vacinação durante horários que são horários não habituais, nós estaremos sim com toda a prontidão para poder organizar o acesso da população à vacinação. O que é importante é isso, é a vacina chegar rápido às pessoas e não houver nenhuma discriminação do ponto de vista do acesso à vacina. Secretário, e como é que estão os números da Covid em termos de internação, UTIs e leitos aqui em Goiânia? Por favor, Lás, repete, está ruim o som, eu não consegui te ouvir. Como é que está, nesse momento, a situação de internações em UTIs e enfermarias em Goiânia? Nós estamos com a manutenção dos leitos abertos, exclusivos para o tratamento de Covid, tanto leitos de UTI quanto leitos de enfermaria. O que temos observado é uma queda, tá? Temos mantido ainda em taxas elevadas. Hoje as UTIs estão mantendo uma taxa de 50%
de taxa de utilização, e as enfermarias têm oscilado, chegando muitas vezes a 30%, 35%. O que nós vemos aí realmente é uma tendência de queda da necessidade da hospitalização dos casos graves. Lembrando que também nós já estamos fazendo aquela dose de reforço para aqueles idosos asilados, que são a população mais frágil que ficou definida nesse momento. E a partir do dia 15 de setembro, iniciamos a dose de reforço para aquelas pessoas que já têm mais de 70 anos e há mais de 6 meses receberam a vacina e os imunossuprimidos. Então, justamente para tentar combater as complicações e a taxa de contaminação do ponto de vista de gravidade das pessoas e necessidade de hospitalização. Secretário, rapidinho para a gente encerrar aqui, e os outros casos que não têm relação com Covid, como é que já estão? Que eu estou recebendo muita informação de pessoas aguardando cirurgias, pessoas aguardando, inclusive pessoas com fraturas aguardando encaminhamento aí. Como é que está essa situação para reforçar o atendimento em áreas e pacientes que não tenham relação com Covid? Então, na verdade, Joás, o que já existia, né, que era um problema de acesso a cirurgias eletivas, esse problema veio a se agravar nesse quase um ano e meio em que esses procedimentos foram praticamente suspensos, acontecendo somente os procedimentos de urgência e de emergência. Nesse sentido, a Secretaria Municipal de Saúde já está terminando todo o levantamento da fila, o que nós chamamos de higienização da fila, porque por diversos motivos, algumas pessoas que estavam aguardando cirurgia não irão fazer mais essa cirurgia, ou porque já realizaram em outra situação, ou às vezes não tem mais a indicação. Nós estamos terminando essa estrutura para ter toda a conhecimento da rede conveniada para fazer o planejamento de quantas pessoas poderão já ser retomadas do ponto de vista da oferta de cirurgias e procedimentos dentro dos critérios de segurança.